pessoal! Muito boa tarde a todos! Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a 20ª aula do nosso curso de Sistemas Digitais para Engenharia Mecatrônica, EM002. Hoje é o dia 25 de maio de 2022. Neste momento são precisamente 17 horas e 11 minutos. Vamos ligar aqui a nossa câmera facial. Vamos acionar aqui. Na aula passada nós vimos os circuitos básicos do flip-flop Dayton, o famoso LET Dayton. E nós vimos ali um contador de 2 bits. Mas agora não vamos prosseguir com aquele circuito, vamos dar um tempo aqui para descansar e vamos aqui voltar à teoria. Vamos aqui abrir a nossa lousa virtual e vamos bater um papo aí sobre os detalhes aí daquele assunto. Mas aqui, primeiramente, eu tenho que acionar aqui, acessar a nossa lousa virtual. Vamos então aqui abrir a lousa virtual. Vejamos. Não foi? Ah, agora sim. Perfeito. E vamos lá, vamos descer aqui. Joia. Então vamos aqui confeccionar aqui nossas instruções aqui. Vamos lá. A palavra de estado. Vamos lá, vamos ajeitar aqui. Então, os bits de saída dos flip-flops são os bits que formam os bits de estado. A junção destes bits formam a palavra de estado, que é o que determina o estado vigente. Opa, ele não aceita aqui. Aqui. Vamos ver aqui. Então aqui, quais são aqui, ó, os bits? Então aqui vamos escrever aqui, ó. É um circuito sequencial é formado por, nós temos aqui a palavra de entrada aqui, ou controle, palavra de saída e a palavra de estado. E aí então, como é que é formado aqui o nosso sistema? Vejamos aqui novo slide, como é que é o sistema sequencial. Vamos colocar aqui uma caixinha aqui. Vamos pegar aqui um negocinho aqui, vamos ver, aqui um circuito sequencial. Vamos preencher aqui na cor branca. Aqui está o nosso circuito sequencial. E aqui eu tenho a palavra binária de entrada. Vamos mudar aqui a cor. Vamos lá. Então isso daqui é a palavra de entrada ou controle. Ou de controle.
Ué, não vai? Vamos de novo. E a palavra de saída aqui é, também pode ser chamada de sinalização. Ou de controle. Ou de sinalização. Então vamos lá. Então aqui eu tenho a palavra de saída. Ou de sinalização. Saída ou de sinalização. E aqui eu tenho agora os bits de estado. Deixa eu tentar localizar aqui. Como é que eu vou fazer aqui? Deixa eu ver. Como é que eu faço aqui? Não funciona aqui isso aqui? Ué. Ele não aceita aqui? Que coisa. Gente. Ah, agora sim. Vamos lá. Girar. O desenho não ficou muito bem feito, não, né? Mas tudo bem. Não ficou exatamente como eu queria. Então aqui eu tenho a palavra de estado. Palavra de estado. Então isso daqui é como se fosse um feedback. Tirar aqui o preenchimento. Estamos com três pessoas aqui na sala. Deixa eu ver se está tudo funcionando aqui. Ok. Então aqui as palavras de estado são formadas pelos bits Q. Então, aqui né, no decoder de entrada, aqui, ó, eu tenho aqui as palavras de entrada do controle e os bits Q0, Q1, Q2, etc. Ok. Agora, deixa eu ver aqui agora. Vamos ver aqui o diagrama. Vamos limpar aqui. Diagrama de estados estáveis finitos, que é o DEEF. Vamos lá. Toda máquina de estados estáveis finitos pode ser representada ou definida, né? Definida por meio de um diagrama de estados estáveis finitos. Vamos ver aqui. A construção do DEF é a etapa inicial do processo de projeto de um sistema digital sequencial. Porque é o que vai definir o seu projeto. Então é o ponto de partida. Vamos ver aqui. Os estados estáveis são representados por círculos. Dentro do círculo consta o valor da
Palavra de estado correspondente. Pode ser decimal, binário ou hexadecimal. Pode ser nessas três formas aí. Interligando os círculos. Há setas representando as transições possíveis. Todas as transições possíveis devem ser desenhadas, mesmo que elas não sejam usadas. Vamos ajeitar aqui. Vamos lá. Opa, duplicar slide. Vamos lá. Um diagrama simplificado pode omitir algumas transições consideradas irrelevantes, mas não seria o completo, ok? Estas transições irrelevantes são marcadas com X nas tabelas verdades ou nos mapas de Carnot. Então a gente vai trabalhar muito com irrelevâncias aqui, nesse negócio aqui. Se são usadas variáveis de entrada, o valor destas precisa ser especificado junto às setas. Idem para o caso para as variáveis de saída. Ok. Deixa eu beber minha água aqui porque a tosse hoje aqui não tá fácil não. Deixa eu ver aqui. Ok. Joia. Então, acho que a melhor coisa aqui é começar a desenhar aqui os circuitos aqui. Deixa eu só ver um negócio aqui. Vamos ver aqui. Toda máquina de estados estáveis finitos é controlada por um contador interno. Motivo porque o contador é considerado o ponto de partida para o estudo das máquinas de estados estáveis finitos. Vamos lá. Quanta teoria, hein, pessoal? O que diferencia uma máquina de estados estáveis finitos genérica de um contador é que, com base na semântica da palavra, o contador propõe-se a realizar uma contagem, enquanto que uma máquina de estados estáveis finitos. Aqui, isso aqui é singular, né? Genérica propõe-se a acionar
um ou mais atuadores por meio do contador. Aqui, se vamos ver aqui a palavra de entrada ou de saída possuem significados próprios, estes devem ser indicados por meio de uma legenda anexa ao desenho do circuito. Deixa eu ver que está gravando aqui, peraí. Ok, está gravando. Vamos lá. Aqui. Os estados também podem ter um significado específico, indicado na legenda. Então, se não existe legenda, são apenas números. Agora, se os números têm um significado, aí tem que ter uma legenda anexa ali explicando o que acontece. Ok? Então vamos ver aqui os contadores. Vamos lá, vamos ver se dá para desenhar aqui. Vamos ver se é possível. Vamos lá. Contador de 1 bit. Então, ele tem dois estados. Vamos ver se eu consigo colocar aqui uma forma aqui. Vamos lá, Ctrl-C, Ctrl-V. Eu juro que eu mandei colocar aqui na cor branca, por que que não foi? Vamos ver aqui. Então aqui é o 0 e aqui o 1. E aqui tem a flecha, a seta. Ué, não aceitou aqui. Vejamos aqui. Vamos aumentar aqui a espessura. Cadê aqui a espessura? E vamos colocar aqui a seta. E agora aqui vamos colocar a outra aqui. Então pronto, ó, contador de 1 bit. Então essa seta aqui preta é uma transição. Então ela ocorre por meio de uma borda ali no controle dos flip-flops. Ok, pessoal? Ah, opa, mas aqui faltou, né? Um aqui, né? Tudo bem aqui, pessoal? Deu para entender esse diagrama? Agora vamos ver aqui o contador de 2 bits. Bits. Opa, travou aqui. Espera um pouquinho. Ih, gente, apareceu aqui um negócio aqui na frente, aqui agora não sai mais aqui. Agora saiu. Ah, aquele pop-up lá do Windows lá. Deixa eu ver, colocar isso aqui para trás. Vou girar isso aqui. Agora temos que mudar aqui o desenho aqui.
Ok, Ctrl C, Ctrl V, girar, Ctrl C, Ctrl V, girar, Ctrl C, Ctrl V, girar. Agora aqui pegar as caixinhas de texto, colocar aqui. E colocar aqui 0, 1, 2, 3. Foi o que a gente fez ontem, né? No final da aula de ontem. Viu, pessoal? Tem que ficar bem atento com esses diagramas aqui, prestar bem atenção, porque nos semestres anteriores, na atividade assíncrona sobre esse diagrama, que o pessoal erra muito, viu? Poucas pessoas conseguem tirar 10 na atividade aqui desse diagrama aqui, porque o pessoal sempre erra nas mesmas coisas, e é porque não presta atenção na aula, porque eu sempre explico isso pausadamente e os caras insistem em errar isso daqui na atividade assíncrona. Vamos ver se dessa vez a gente vai ter um maior percentual de 10. Porque, paradoxalmente, essa atividade aqui sobre o diagrama de estados finitos é o que tem a menor média de notas. É o que o pessoal mais erra, mais perde nota. É incrível. Não é tão difícil assim, mas tem que ter atenção. Tem que ficar atento. Vamos lá. Agora, vejamos aqui como é que seria aqui o contador. Esse aqui é o de 4. Esse aqui é o de 4. 4 bits. Agora, vamos fazer o de 8 e pronto. Eu não vou fazer o de 16, não, tá? Vamos fazer o de 8 bits. Vamos lá. Vamos pegar aqui essas caixinhas aqui. Essas bolinhas aqui. Agrupar, agrupar. Ctrl C, Ctrl V. Agora vamos girar isso aqui. Vamos ver aqui. Vamos girar 45 graus. Pronto. Ok. Ficou meio feio o desenho aqui, né? Mas tudo bem. Ctrl C. Deixa eu ver aqui. Girar. Lá na apostila tem o contadorzinho BCD de 10 estados. Mas eu não vou colocar aqui não, porque o de 10 estados ele é bem chatinho de desenhar. A gente vai perder muito tempo. Aqui, eu não quero perder todo esse tempo aí. O desenho ficou meio mal feito porque aqui eu estou fazendo de improviso, tá? Lá na apostila, o desenho ali tá melhor desenhado. Ok? Agora vamos pegar isso aqui, agrupar, Ctrl C, Ctrl V. Não aceitou. Vamos aqui girar 45 graus. Ok. Agora aqui tem que colocar aqui os labels. Vamos lá, um. Vamos primeiro colocar aqui os rótulos, depois a gente preenche. O pessoal costuma fazer no sentido anti-horário. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pronto, tá aí. E assim vai. Aí você pode ir aumentando.
Deixa eu beber aqui uma água. Agora aqui, como é que seria que o contador de três. Não, isso aqui é quatro estados. Pera aí, um bit, isso aqui é o de 2 bits. Esse daqui é o de 3 bits. Agora, como é que seria aqui o contador de três estados? Então, o que vai acontecer aqui é que aqui a setinha vem direto aqui. Vamos pegar aqui. Ok. Agora, esse estado aqui, ó, como ele não é usado, então a gente chama ele aqui de estado fantasma, a gente coloca ele aqui com tracejado. Vejamos aqui, vamos pegar o tracejado. Então é um estado fantasma. Só que esse nome fantasma, ele é extraoficial. Ele não é oficial. Então você não pode usar esse nome lá fora, ok? Porque ninguém vai entender. Esse nome aqui fui eu que inventei. Porque eu não encontrei nenhuma explicação sobre isso no, nos livros. Então, na falta de uma referência, então eu inventei o um nome para ele aqui, tá? Porque eu nunca vi isso aqui nos livros por aí. Por que que é um estado fantasma? Porque ele existe, ele está aí. E por que eu sei que ele existe? Porque eu tenho 2 bits. Peraí, que aqui eu coloquei errado aqui. Ctrl C, Ctrl X, Ctrl V. Eu errei aqui a mudança aqui. Porque ele continua sendo de 2 bits. Olha só, se eu quiser, esse aqui de 2 bits, se eu quiser, eu posso representá-lo na forma binária. Vamos colocar aqui na forma binária. Ctrl C, Ctrl V. Eu posso colocar aqui, vamos reduzir a fonte aqui. Então, isso daqui é o 00 binário. Esse daqui é o 01 binário. Esse daqui é o 10 binário. E esse daqui é o 11 binário. Então veja que eu tenho 2 bits aí. Agora aqui também é a mesma coisa. Vamos lá, vamos colocar para cá. Ctrl C e Ctrl V. Deixa eu pegar aqui esses labels. Ctrl C. A quantidade total de estados é sempre uma potência de 2. Ok? Então, essa combinação aqui, ó, continua existindo, mas ela nunca é usada. Agora, nós temos que definir. Para onde vai o estado fantasma? Porque ele vai para algum lugar. Então eu nunca vou usar, mas ele vai apontar para algum lugar, porque a função booleana vai apontar. Lembra que eu falei que não existe tabela verdade incompleta? Não existe, lembra? Então esse cara aqui vai para algum lugar. Então eu tenho que definir isso depois. Então, opa, caiu aqui. Eu tenho que fazer essa definição. Vamos lá, então aqui, ó. Vamos tirar isso aqui. Vamos tirar isso aqui. Vamos reduzir a fonte. E vamos reduzir aqui o desenho. Opa, só ajeitar aqui que ficou ruim aqui.
Opa. Aqui e aqui. Joia. Então aqui estão as transições. Vamos reduzir aqui. Uma que porcaria aqui. Por que que não... Ah, porque o objeto é muito grande aqui. Ok. Ora, mas sempre falta alguém aqui. Eu quero reduzir aqui o desenho para caber aqui os quatro aqui. Ok, vamos reduzir isso aqui também. Ah, sempre falta alguém. Então eu tenho três opções para esse estado 3 aqui. Vamos descer aqui. Três, não, quatro opções. Só que ainda assim não vai caber aqui. Vamos reduzir mais ainda. Caramba, que porcaria que tá isso aqui. Vamos de novo aqui. Vamos reduzir aqui. Eu tenho que ter quatro diagramas aqui. Vamos lá, agrupar, agrupar. Vamos ver. Um, dois. Opa, ficou torto aqui. Caramba, eu apertei tanto isso aqui, ainda assim não foi. Ah, tá difícil isso aqui, hein? Não cabe aqui, gente. Acho que agora vai. Vamos reduzir aqui também. Como é chato desenhar essas coisas aqui. Ó. Vamos ver aqui. Acho que agora vai. Ctrl C, Ctrl V. Ctrl C, Ctrl V. Ele tá errando aqui também o alinhamento aqui. Mas tudo bem. Então, a primeira opção pro estado 3 é ele ir pro estado 0. Essa é aqui a primeira opção. A segunda opção é ele ir pro estado 1. Opa. Caramba, onde que tava aqui? Ele vai aqui pro estado 1. Pô, mas tá ruim de desenhar isso aqui. Ah, quer saber? Cansei dessa porcaria aqui. Vamos lá, vamos pegar aqui outro método aqui. Pronto, mais fácil. Melhorou. Agora ele pode ir pro estado 2. Vamos inverter. Pode ir pro 2. Ou ele pode ir para ele mesmo. Deixa eu ver aqui como é que era. Vamos reduzir aqui. Pronto. Opa, mas não é aqui, é aqui. Então, aqui eu tenho essas três opções, porque todas elas dão na mesma. Porque o 3 nunca vai ser usado mesmo, né? Então, tanto faz para onde ele vai mandar. Aí vem a pergunta, então como é que eu escolho?
Qual das quatro opções eu vou usar? Você escolhe aquela que gera a melhor minimização. Então, a minimização vai determinar qual das quatro opções você vai usar. Então, são duas irrelevâncias ali, dois x's ali marcados ali. Na variável Q0 e Q1. Aliás, quando Q0 e Q1 valem 1 e 1, respectivamente. Mas a gente vai ver, a gente vai fazer essa síntese aí. Tá aqui. Agora a gente pode fazer o decrescente. Como é que seria aqui o contador aqui decrescente? Vamos ver aqui. Então, aqui é com o contador decrescente. É só inverter aqui as flechinhas, né? Vamos desagrupar aqui. Vamos pegar aqui as setas. Vamos lá, cadê aqui? A seta. Qual que é a seta aqui, gente? Ué, não tem opção aqui de seta, gente? Ué, cadê? Não tem mais a opção de seta aqui, sumiu? É, agora voltou. Só porque eu perdi a seleção aqui. Que coisinha chata que é isso aqui. Vamos ver. Ah, aqui, agora voltou aqui, apareceu aqui a seta. Pronto. Podemos até dar uma girada aqui. Vamos girar isso aqui. E vamos virar aqui. Ah, pronto. Vai ficar meio feio mesmo isso aqui. Olha que porcaria. É, ele não ajuda, hein? Ele cria dificuldades aqui pra gente aqui. Mas tudo bem. É de improviso, né, pessoal? Aqui, até que tá saindo bem aqui. Você pode colocar o zero aqui ou aqui em cima também, tá? Eu prefiro colocar aqui o zero. Pode ser também, tá? Tanto faz. Colocar aqui, olha em cima aqui, vamos colocar ali. Vamos agrupar. É, por que que ele não agrupou? Vamos tentar mais uma vez. Agrupar. Ó, ele não aceita. Ele é insistente. Deixa eu ver. Caramba, por que que ele não pega? Gente, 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 que coisa. Vou até desagrupar isso aqui para. Na lousa é mais fácil desenhar essas coisas aqui. Ctrl C, Ctrl V. Mas o bom aqui da aula remota é que ela é democrática, né? Todo mundo pode assistir, né? Porque na aula presencial, a aula presencial é uma coisa meio elitista, né? Porque só os matriculados podem assistir, né? Então a aula presencial ela não é democrática, né? Ela é elitista. Agora, a aula remota, qualquer brasileiro, qualquer pessoa de língua portuguesa pode assistir, né? Então a gente democratiza aqui o ensino, né? Todos são bem-vindos. Mas vamos lá. O desenho ficou meio mal feito, tá? Mas deu para pegar a ideia. Joia. Na apostila tá desenhado mais bonito. Vamos lá. Agora, aqui, também aqui o decrescente, vamos colocar aqui 0, 1, 2, opa, 3,
quatro, cinco, seis. Agora, se você quer fazer daquele outro modo, deixa eu ver se eu consigo pegar isso aqui tudo. Vamos ver. Lá, não pega. Aqui. Se você quiser também colocar as setinhas do outro jeito ali, também pode. Existem várias formas de desenhar essas coisas aqui. Vamos agrupar, agrupar. Vamos tirar aqui. Você também pode desenhar isso aqui. Cadê aqui? Dessa forma aqui. Só que eu não gosto de mudar essa ordem aqui dos números porque pode atrapalhar o aluno, fica mais difícil de repente. Mas você pode colocar dessa forma aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, opa, 6 e 7. Mas eu não gosto de colocar dessa forma, não. Eu acho que ela é pior. Vamos ver aqui, bebi minha água aqui. Deixa eu pegar meu óleo de menta, óleo de hortelã para tosse. Quando você está com tosse, você não pode usar bala, drops, porque na hora que você vai tossir, você inspira, né? Você faz para poder tossir. E nessa hora a bala pode entrar, né? Aí você pode sufocar. Então você nunca deve consumir bala, drops, quando você está com tosse. Então, quando você está com tosse, o recomendado é usar algum extrato líquido aqui, porque não tem perigo de engasgar. Fica aí a dica. Vamos lá. Sistemas digitais também é cultura. Então, já viu o contador crescente e decrescente. Agora, aqui a gente pode ver agora aqui os contadores com entrada, para ver o que acontece aqui. Então, a gente pode ver agora o contador crescente e ao mesmo tempo decrescente. Vejamos aqui. Vamos pegar aqui o de 4 bits. 2 bits. Crescente barra decrescente. Então ele vai ser os dois. Então aqui ele tem a opção aqui de inverter aqui a direção. Vamos alinhar isso aqui, ó, agrupar. Deixa eu só agrupar aqui. Então, como é que vai ficar isso aqui? Eu tenho que ter uma outra setinha aqui, né? Que faz o sentido contrário. Vamos reduzir aqui. Ctrl C. Ok. Ctrl V. Opa. Ah, tá. Entendi aqui. Opa. E agora aqui, vamos girar. Ok. Então ele pode ir dos dois lados. Vamos colocar o zero aqui em cima. Zero, um, dois e três. Pode fazer pelos dois sentidos aqui. Só que agora, o que vai acontecer aqui é que eu tenho que ter uma variável de entrada aqui, né?
Porque essa variável é quem vai definir qual é o sentido. Então, vamos colocar aqui o valor da variável. E essa escolha de 0 ou 1 para o sentido decrescente é arbitrário. É arbitrário, o projetista pode escolher. Eu prefiro colocar o 0 aqui para o crescente, que é o padrão, né? E 1 para o decrescente. Mas essa legenda aqui é opção do projetista. E agora aqui vem o 1 aqui. Então, esse número aqui representa o valor da variável de entrada, que é a variável de controle, na verdade, né? Então, precisamos de uma tabela. Vamos lá em cima pegar uma tabela. Vamos ver. Faz tempo que a gente não vê tabelas aqui. Aqui. Vamos pegar essa tabelinha aqui. Vamos lá, vamos fechar isso aqui. Excluir linhas. Não. Excluir coluna. E aqui, excluir linha. Então aqui a variável A, que pode ser 0 ou 1. E aqui a contagem. Não funciona aqui? Então aqui é crescente e aqui é decrescente. Pronto. Tudo bem? Tá dando para entender, pessoal? Alguém não entendeu aí? Alguém tá com alguma dúvida aí? Joia, pessoal. Então veja que como eu tenho um bit de entrada, então 2 elevado a 1 dá 2. Então cada estado tem que ter duas flechinhas de saída, uma flechinha para 0 e uma flechinha para 1. Ok? Então a gente pode fazer agora o que o contador de 4, aqui de 3 bits. Crescente e decrescente aqui também. Vamos tirar esse aqui. Deixe-me ver aqui. Vou copiar isso aqui. Ué, tem alguma coisa estranha aqui. Por que não apagou isso aqui? Ok, tudo bem, tá aí. Agora eu tenho que copiar aqui essas setinhas aqui. Ctrl C, Ctrl V. Só que agora que eu tenho que reduzir o tamanho aqui das setinhas. E vamos lá. Pego essa daqui, mando para cá. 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 Essa mando para cá, essa mando para cá e essa mando para cá. Agora temos que colocar os valores das variáveis. Então, vamos seguir a mesma legenda,
anterior. Ctrl C, Ctrl V. Vamos pegar aqui então zero aqui. Ctrl C. Vamos lá, zero, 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 zero e zero. Agora aqui o 1. Vejamos aqui 1. 1. 1. 1. 1. Tudo bem, pessoal? Alguma dúvida aí? Podemos prosseguir aí com o conteúdo? Então, a gente já viu o que é um contador configurável, né? Crescente ou decrescente. Agora, vamos ver aqui o contador com reiniciação. Como é que é? Vamos dar uma olhada. Como é que seria? Vamos lá. Vou pegar esse aqui. 2 bits com reiniciação. Então, aqui, ó, o A valendo zero é contagem, é crescente aqui. E o A valendo 1 é o restart. Então, o restart é ele ir para o zero, né? Então, olha só. Vamos arrancar isso aqui. Então, aqui, ó, o 1 aqui, ó, estado 1, ele vai para o zero se eu der um restart. O 3 aqui também, ó, ele vai para o 1, aqui, ó, para o zero se eu der um restart. Vamos inverter essa seta aqui. Agora o 2 vai para o zero, né? Vamos pegar aqui essa seta aqui. E vamos colocar aqui. O 2 vai para o zero também, se eu der um restart. Agora, e o zero? O zero vai para ele mesmo, né? Então, os alunos costumam esquecer essa última que é a questão aqui do zero, né? Ele vai para ele mesmo. Deixa eu ver aqui onde que eu tinha desenhado aqui. Aqui. Ctrl C. Vamos inverter aqui. Ok. Cada estado tem duas setinhas saindo dele. Tudo bem, pessoal? Tranquilo? Alguma dúvida aí, pessoal? Sossegado? Também dá para fazer o de 8 aqui, né? Vamos ver aqui como é que fica o de 8 aqui. Então eu quero que essa mesma tabela aqui. Vamos lá, vamos tirar isso aqui tudo. Vou inverter essa seta aqui. Agora que todos os outros aqui vão ali pro zero. Deixa eu pegar aqui.
Vamos lá, vai ficar meio apertado aqui, hein? Aqui fica meio difícil para desenhar. E aqui também, vamos lá. Tem que saber desenhar isso aqui corretamente para evitar mal entendido aqui, né? Então vamos colocar aqui esses isso aqui bem aqui na saída aqui para evitar má interpretação. E vamos copiar isso aqui. Não façam essas isso aqui com a setinha reta que fica o desenho fica feio. Então ele fica mais bonito com curvas. Vamos lá, vamos colocar aqui um. Ficou meio mal feito aqui, né? O desenho não ficou muito bonito, tá, pessoal? Porque aqui eu fiz de improviso, né? Isso aqui é um rascunho, né? Isso aqui não é material didático, né? Mas na apostila tá desenhado melhor. Tudo bem, pessoal? Todo mundo entendeu o que é o restart? Joia? Ah, faltou aqui em cima, né? Aqui também faltou o valor 1 aqui, né? Vamos lá. Aqui, vamos levar tudo para baixo aqui. Não está agrupando aqui, ó. Vamos tentar de novo. Vamos agrupar. Ok. Opa, o que aconteceu aqui? Isso aqui ficou de fora? Sempre tem, né? Aqui um que dá problema. Aquilo lá não vai dar para colocar aqui, não. Sempre tem um que fica de fora aqui. Pronto. Agora vamos. Então a gente já viu aqui o crescente e decrescente. A gente viu aqui o restart. Agora vamos ver um outro comando que é o pause. Como é que seria aqui o pause? Vamos pegar esse daqui. Um bit com pausa. Aliás, aqui eu podia também colocar aqui a reiniciação. Espera aí, tem erro aqui. Ah, tem erro aqui também, que é o seguinte, pessoal. Olha só, isso daqui eu tenho que agrupar isso aqui. Eu sou obrigado a agrupar para não poluir a figura. Então, aqui vamos colocar na cor vermelha aqui, ó, que seria o errado. Então, isso aqui seria o errado. Opa.
Vamos lá. Então, Ctrl C, Ctrl V. Então, eu sou obrigado a. Aqui, acho que na mesma tela vai ficar muito sobrecarregado. Então, acho que eu nem vou colocar na cor preta aqui, porque na próxima turma, isso aqui não vai. Isso nem vai dar spoiler aqui. Então, vamos tirar aqui. Opa, o que que ele fez aqui, gente? Tá difícil. Vamos lá. Eu vou colocar na cor preta, porque na próxima turma, às 7 horas, isso aqui não vai dar spoiler. Mas então, aqui o que eu tenho que fazer aqui eu vou retirar isso aqui, ó. Eu tenho que agrupar. Então, se ele pode ser 0 ou 1, ele aqui se torna x. Porque não importa o valor de A, né? Aqui, ó. Porque no 3, tanto na contagem normal como na reiniciação, ele vai para o zero do mesmo jeito. Então a variável A aqui ela é irrelevante. É irrelevante. Ok? Aqui também. Então aqui já posso ir direto. Aqui, ó, vou tirar isso aqui. Então aqui é x. Ok. Agora, eu posso fazer também aqui esse daqui com reiniciação. Eu vou até colocar aqui embaixo aqui. Aqui. Pronto. Como é que vai ser aqui? Se eu pegar aqui a mesma tabela. Então o zero vai para zero. Deixa eu pegar isso aqui então. Mando aqui. Então isso aqui eu vou dar um giro. Ok. Agora o 1 aqui ele vai para zero sempre. Então, olha só, o zero aqui, ó, ele só vai para 1 se for a contagem normal. Agora, o 1 vai para zero em qualquer situação. Então, aqui é x. Ok? Agora, vamos ver o contador com pausa. Pausa. Então aqui, ó, seria pause. Então aqui, ó, o 1 pode ficar trancado nele mesmo aqui. Então vamos acrescentar aqui. Então aqui ele fica nele mesmo se o A vale 1, ele prossegue a contagem se o A vale 0. Tudo bem, pessoal? Alguma dúvida aí? Agora vamos ver aqui o de 4 bits. Vamos pegar isso aqui. Pausa. Deixa eu pegar aqui essa tabelinha aqui. Como é que vai ser aqui então? Então aqui eu tenho a contagem normal. Vou tirar isso aqui daqui. Agora o pause é isso aqui, né? Deixa eu pegar isso aqui.
Ok, agora tem que pegar isso aqui. Acho que eu tenho aqui numa outra figura, deixa eu ver. Aqui, eu tenho aqui. E aí, pessoal, deu para entender? Eu não vou fazer o de oito variáveis não, tá? Porque eu acho que vai ficar muito, muito cansativo, tá? Oito variáveis não, oito estados. Mas porque já deu para pegar a ideia, né? Já deu para entender aqui, pegar o mio da feada, não é mesmo? Tudo bem? Deixa eu ver aqui como é que tá aqui a... Como é que estão as coisas? A turma parece que tá acompanhando bem aqui a matéria. Isso aqui é uma coisa bem lúdica, né? É até meio infantil, né? Mas isso aqui é importantíssimo. Apesar de ser meio infantil, é importantíssimo. Porque é aqui que o projeto começa. Agora a gente pode ver as funções com dois comandos, ao invés de um comando só. Então, por exemplo, eu posso fazer aqui, ó, com inversão e pausa. Vamos ver como é que vai ficar isso aqui. 3 bits com inversão e pausa. Aí eu tenho que construir aqui a minha tabela. Aqui você pode construir essa tabela de várias formas diferentes, tá? Mas uma dica é o seguinte: uma dica é que a variável a pausa, ela é soberana. Porque quando você aplica a pausa, você anula o conceito de crescente ou decrescente, porque parou de contar. Então, se a variável da pausa ela é soberana, você coloca ela como sendo mais significativa. Fica mais fácil projetar o circuito. Então, vamos lá. Então, a gente vai precisar aqui de duas variáveis. Vamos lá, inserir coluna. A 0, 1. Vamos reduzir isso aqui, está muito grande. Vamos inserir aqui. Inserir abaixo. 0, 1, 0, 1, 1. Então aqui é o B. Então o B aqui, ó, é o pause. Opa! Ih, apertei o botão errado aqui. Pronto. Pronto, ó. Então, aqui, ó, quando o B vale 1, aqui, ó, tá em pausa. Pausa aqui, ó. Então, aí, não interessa mais a crescente ou decrescente. Aliás, aqui, deixa eu. Eu vou reduzir essa tabela aqui. Porque dá para melhorar isso aqui. Que é o seguinte, eu posso colocar um X aqui. Vamos lá. Ctrl C, Ctrl V. Então eu posso colocar X aqui, né? Aqui o A é irrelevante. Excluir linhas. Então aqui a gente viu aqui a irrelevância nas variáveis de entrada. Então eu tenho essas três opções aí. Então, olha só. O crescente aqui, então, ele tem que ser 0,0. Vou reduzir aqui a fonte aqui. 0,0. 0,0. E 0,0. Agora, o decrescente é o 0,1.
Agora que eu posso colocar a pausa, é só pegar aqui o desenho, posso catar aqui, vamos desagrupar aqui. Aqui ficou torto aqui, né? Vai ficar assim mesmo aqui, ficou muito para cima ali. Então, isso aqui seria o 1x. Tudo bem, pessoal? Alguma dúvida aí? Como diz o ditado, cale agora ou fale para sempre. Tudo bem? Agora, aqui a gente pode também fazer reiniciação e pausa. Também podemos fazer isso. Vamos pegar esse mesmo aqui. Então, aqui, agora ele não vai ter inversão, agora ele vai ter reiniciação. Então, o 01 ele volta para o zero. Vamos pegar esse aqui, vamos inverter aqui. Vamos tirar isso aqui. Vamos tirar isso aqui. Deixa eu pegar lá aquela figurinha. Aqui. Opa! Aqui está. Aqui temos um problema aqui, ó. Vamos colorir aqui, ó, o crescente. Vamos colocar aqui na cor azul. Então aqui, ó, vamos pegar aqui os quadrinhos azuis aqui, do crescente e colocar na cor azul. O decrescente. Opa. Vamos colocar aqui na cor verde. Não, isso aqui peraí. Isso aqui é reiniciação, né? Então aqui é o restart. Aqui, vamos corrigir aqui. Restart. Aqui também tem que ficar em inglês. Então vamos lá. Então aqui, ó, 1 para 0 aqui é restart. 2 para 0 é restart. 3 para 0 é restart. Agora aqui, ó, 0 para 0 também aqui seria um restart. Ok. Agora aqui vamos ver o 1x, que é o pause. Então vamos pegar aqui 1x, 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 que é o pause. Mas aqui também é, né? Aqui. Só que eu não posso agrupar esse 1x com esse 01 aqui, né? Isso aqui não tem como agrupar aqui, ó, pegando irrelevância aqui, ó, não tem como. Então eu coloco aqui os dois aqui.
Tem que colocar duas linhas aqui. Tá vendo que começa fácil, depois vai ficando um pouco mais difícil, né? Alguém não entendeu alguma coisa aqui, pessoal? Tudo bem? Joia? Agora a gente pode fazer aqui, ó, vamos ver aqui, ó. Aqui eu fiz inversão e pausa, aqui eu fiz reiniciação e pausa. Agora eu posso fazer aqui inversão e reiniciação. Vamos lá então. Vou pegar isso aqui. Inversão e reiniciação. Agora aqui complicou um pouquinho, porque eu já não tenho mais o pause aqui, né? Porque o pause ele é mandatório, né? Agora aqui não, né? Só colocar aqui em itálico aqui. Acho que até vou colocar colorido aqui. Vou colocar colorido aqui para facilitar aqui os estudos. A inversão eu coloquei como verde. Aqui, então é o verde aqui. Aqui, decrescente. Agora, o pause aqui é o vermelho. Ok, então tá aqui, travou, ok, destravou, ok. Agora aqui eu quero fazer o crescente e decrescente aqui e bom, a reiniciação ela é mandatória, né? Porque quando eu mando reiniciar, não importa se é crescente ou decrescente, ele vai para o zero. Então aqui também ficou fácil aqui, né? Então aqui é o restart. Então vamos ver aqui, vamos devagar aqui para ninguém errar. Vamos colocar aqui o azul aqui, que é o crescente. O crescente geralmente ele sempre está presente. Vamos ver aqui, decrescente. É o 01. E o restart, que é o vermelho. Bom, esse daqui, ó, já tá definido. É aqui. É esse 1x aqui. Esse aqui cai fora. Esse aqui cai fora. Agora, vejamos aqui. O 2 aqui ele vai para o zero. Deixa eu pegar aqui a setinha então. Ctrl C. Tá aqui. Só que agora aqui ele é o 1x aqui. Agora aqui, ó, o restart do 1 vai para o zero, né? Então aqui seria 01 ou 1x. Então aqui é 01 e 1x. Isso aqui não tem como agrupar. Agora aqui também, ó, o 3, quando eu dou um restart nele, ele vai para o zero. Então aqui é 00 ou 1x. Tudo bem, pessoal? Deu para entender?
Agora vamos fazer um aqui bem dificilzão, que é tudo aqui. Vamos ver, esse aqui dá trabalho. Vamos pegar aqui. Inversão. Opa. Pausa e reiniciação. Agora aqui. Só que olha só. Eu tenho a contagem crescente e decrescente, reiniciação e pausa. Então eu posso usar aqui duas variáveis. Duas variáveis. Então. Tanto faz aqui, ó, colocar pause aqui ou aqui, tal. Tá, temos cinco pessoas. Então, coloquem no chat, ó, a participação dos ouvintes. Vocês querem que eu coloque aqui o restart? O restart aqui no 10 ou aqui no 1? Coloca no chat aí, 10 ou 1? A participação dos ouvintes, porque tá na mesma. Vamos ver se alguém vai participar aí. Ninguém? Nobody? Acho que é porque o delay tá grande. Dou-lhe uma, dou-lhe duas e dou-lhe três. É, ninguém, então vamos colocar aqui embaixo. Então, ok. Então aqui não tem essa tabelinha aqui. Vamos lá. Vamos colorir aqui para dar uma ajudada. Cadê aqui? Pronto. Então, isso aqui vai dar um pouquinho de trabalho. Bom, o crescente já está colocado ali usando zero. O decrescente é o 01. Já está colocado. O pause também já está colocado ali, que é o 10. Vamos colocar aqui 10. Agora o restart. Deixa eu pegar aqui. Essa flechinha aqui. Vamos ver. Então aqui é o 11 na cor roxa. Só que agora tem que ver os outros aqui, hein? O restart, aqui ó, o 1 pro restart, ele vem para cá, ó. Então isso aqui é 01 ou 11. Só que aí, olha só. Se eu juntar 01 com 11 aqui, ó, ele vai aqui, ó, vai agrupar, né? Mas vamos deixar assim, só para ficar didático, tá? Depois eu, no próximo slide eu vou agrupar isso aqui. Agora, então aqui, ó, a gente já colocou o restart do 2, o restart do 1, o restart do 3, aqui, ó. Ele vem aqui por cima, que essa flecha aqui, então, vamos colocar aqui. O 1 é aqui. Só que agora aqui não tem como agrupar, né? Aqui, ó, não dá para colocar XX aqui, né? Porque XX são quatro opções, né? Aqui são só duas, então não tem como agrupar. E o 0 aqui, ó, o restart dele é aqui em cima. Então aqui também dá para agrupar. Então, se o aluno desenha o circuito dessa forma aqui, ele não vai obter toda a nota. Ele vai ter um pequeno desconto ali porque ele não fez ali o agrupamento que tem que fazer ali, colocando a irrelevância. Então, vamos aqui para o próximo slide. Então, aqui, ó, esse 10 e esse 11 aqui eu agrupo formando um X.
Vou até colocar na cor preta aqui, né? Porque já são duas opções. Aqui também, ó. 01 e 11, agrupando, fica x1. Tudo bem, pessoal? Joia? Beleza? Agora, então, podemos prosseguir aqui. Vamos ver aqui a tabela de transições. Vamos lá. Lá na apostila, acho que tem mais exemplos aí. Vamos pegar esse slide aqui. Tabela dos estáveis finitos, que é o TEF. Então vamos lá. O TEF é construído a partir do DEF, diagrama de estados estáveis finitos. O TEF permite obter as tabelas verdade, que é o ponto de partida, né, para nós aqui. Deixa eu ver aqui. Ok. Então, vamos ver aqui algumas tables aqui. Que são, na verdade, né, essas figuras aqui, né? Que a gente fez aqui. Vamos lá. Então, aqui é o contador de um bit. Como é que vai ficar aqui? Vamos pegar aqui uma tabelinha aqui. Vamos colocar na cor preta. Eu tenho só uma variável, então aqui é a variável Q de queijo. Mas vamos colocar Q0 só para ficar harmonioso, tá? Mas não precisava ter zero, né? Porque é uma só, né? Mas ainda assim vamos colocar como Q0. Excluir coluna. Deixa eu ver aqui. Excluir linhas. E agora aqui eu tenho o próximo Q. É o que vem depois. But é o mesmo nome, né? The same name. Isso daqui lembra uma historinha muito interessante, que é o seguinte. O rapaz foi no museu lá na França, né? E no museu ali ele viu ali dentro várias coisas, tinha lá um esqueleto montado em pé, né? Tinha dois esqueletos, um esqueleto de adulto e um esqueleto de criança. Aí o cara perguntou lá pro expositor ali, né? De quem que é esse esqueleto adulto aí? Aí o expositor falou: esse daí é o genuíno, é o verdadeiro esqueleto de Napoleão Bonaparte. Aí o cara falou: ah, interessante. E esse esqueleto de criança aí, de quem que é? Ele falou: ah, esse daí é o esqueleto de Napoleão Bonaparte quando ele era criança. O que a gente pode aprender com essa historinha? Quando você tem uma defasagem temporal, você não pode ver as duas coisas ao mesmo tempo, né? Claro, né? Óbvio. Então, aqui também, né? São instantes diferentes, né? Então, o que a gente faz aqui é dizer antes e depois. Aqui. Tem autores aí que coloca aqui mais, aqui, por exemplo. Ó. Tem gente que prefere colocar aqui, ó, menos aqui. Ó. Então, tanto faz, tá, pessoal? Tanto faz, tá? Mas eu prefiro dizer antes e depois, porque eu acho que fica bem explícito aqui. Inserir linhas acima. Então, aqui é antes. E depois. Então o zero vai para 1 e o 1 vai para 0. Pronto. Aqui eu especifiquei
o meu circuito combinacional. Especifiquei ele matematicamente. Tudo bem aí, pessoal? Deu para entender aqui a ideia? Joia? Então, vamos aqui ver aí o próximo ali. Qual que era o próximo? Deixa eu ir lá em cima buscar. Aqui. 2 bits. Vou apagar isso aqui. Deixa eu ver aqui. Não sei porque. Aqui, vamos colocar o zero em cima. Ah, tem um detalhe. Estava esquecendo. Ô, cabeça, viu? Que cabeça. Mas deixa eu só colocar essa daqui. Ai, vamos lá. Inserir coluna. E aqui também. Inserir coluna. Mesclar. E aqui mesclar. Então aqui é o Q0 e aqui é o Q1. Vamos lá. Inserir. Vamos lá. Então aqui eu coloquei na ordem crescente. Então aqui é o contador crescente, né? Então é assim, né? 0 e 1. Ok? Se eu quiser aqui, eu posso também colocar na forma binária. Aqui também. Opa! Se eu quiser, eu posso colocar na forma binária. Mas é melhor colocar na forma binária, porque já facilita aqui para construir os circuitos aqui, né? Vamos excluir aqui. E aqui também. Vamos lá, então 0, 1, 2 e 3. E aqui é 1, 2, 3 e 0. Por que ficou apertado aqui? Não vai? Interessante, ele não vai aqui. E aqui é Q1, Q0. Q1. Opa. Q0. Mas aqui, nesses diagramas aqui, faltou comentar a sinalização. Então, como é que seria aqui a sinalização? Vamos lá. Vamos pegar isso aqui. Dois bits. Aqui, vamos lá. Aqui, com sinalização de finalização. Só para a gente ver como é que é um bit de saída aqui. Vamos lá. Vejamos aqui. Aqui. Deixa eu ver aqui. Podemos chamar de A também, tá? A variável de saída A aqui. Aqui é situação. Aqui seria não fim. E aqui seria fim. Então, como é que seria aqui a legenda? Deixa eu pegar aqui. A gente coloca uma vírgula, que é para distinguir aqui a variável de saída e de entrada. Vamos lá, 0, 1, 2, 3. Então aqui a gente põe vírgula para indicar, para sinalizar que é variável de saída e não de entrada. Vírgula 0,
0,0. Peraí. Ok. Aqui, ó, é 0,1. Por quê? Porque quando ele entra no estado 3, aqui, ó, tá indicando que é o último estado. Então aqui é 0,1. Ó, quando ele vai para o zero, aí já não é mais o último estado. Então aqui é 0,0. Ok? Então a gente pode até colocar isso aqui, né, ó. Vamos colocar aqui. E vamos aqui pegar aqui. Então aqui vamos chamar de variável C, que é a variável de saída. Então toda vez que vai para o 3, aqui ó, toda vez que vai para o 3, ele vai indicar que é o último estado. Então aqui vai ser 0,0. Vejamos aqui, ó, todo mundo que vai para o zero é 0,0. Vamos ter que reduzir isso aqui, hein? Vamos lá. 0,0. E aqui é 0,0. Vamos reduzir. Aqui também 0,0. Agora, todo mundo que vai para o 1 também é 0,0. 0,0. 0,0 e aqui 0,0. Vamos reduzir. Opa. Ok. Agora o que vai para o 2 também é 0,0. Ok, aqui também 0,0. Cadê aqui a fonte? Agora o que vai para o 3 é 0,1. E aqui também 0,1. Dificilzinho esse negócio aqui, hein, pessoal? Olha só, hein? Isso daqui também costuma cair em concurso público. Isso daqui, quando é prova expositiva. Especialmente quando é prova para professor. Então, quando é prova para. Quando é para professor, na segunda fase, é uma prova expositiva. Então, eles pedem para você desenhar esse negócio aí. Olha aí. Bonito, hein, pessoal? Até bonito de ver, hein? Ok. Ah, também tem um outro aqui, ó, que eu quero mostrar para vocês. Aqui, ó, aqui é bacana, aqui, ó. Bacana, bacanérrimo. Dois bits aqui, ó, com finalização. Como é que é um contador com finalização aqui? É o seguinte, olha só, vamos tirar isso aqui tudo. Aí aqui, ó, ele para aqui, ó, nunca mais volta. Agora, para que serve um negócio desses? Para que serve isso daqui? Então aqui ó é aplicação disso daqui. Aqui, a opa, exemplo, aplicação é o startup timer. Porque nessa contagem aí aqui é de quatro estados, mas imagine que fosse 1024 estados. Então, isso aqui gera uma temporização para você ligar o equipamento. Então, por exemplo, quando eu dava aula lá de PIC 16F877, microprocessadores, a gente via o startup timer da PIC. Todo chip digital tem que ter um startup timer para evitar uma oscilação na alimentação. Então, quando você energiza o chip, ele aciona um contadorzinho desse automático
Terminou a contagem, ele trava no final ali, aí vai energizar o circuito. Então, isso daqui é muito usado na energização de equipamentos digitais. Então, isso daqui é muito útil. Então, ele não tem mais volta. Terminou a contagem, fica travado ali. Só volta, só reinicia a contagem se você desliga o dispositivo, desenergiza ele. Aí, na energização, ele inicia uma nova contagem. Ok? Agora, aqui você pode ter aqui a opção de reiniciação, que aí já seria aqui, vamos lá aqui, ó, com opção de reiniciação após término. Então, você pode dar um restart aqui no negócio aqui. Deixa eu só ver aqui. Terminou. Então aqui eu tenho a opção dele ir adiante. Vamos pegar aqui. Então agora aqui, ó, ele pode vir para cá. Então agora aqui eu tenho que ter aqui uma legenda aqui, ó. Então aqui quando você liga aqui, ó, ele conta aqui naturalmente aqui, ó. Então aqui é x aqui para variável de entrada x. X, tudo isso aqui a gente vai ver lá no circuito, na simulação. X. E aí, ó, se você não apertar nada aqui, ó, vai ficar em zero. Aí, se você apertar o botãozinho lá, ele vai reiniciar o processo. Então, isso daqui é um timer. Então, é um timer com reset, com restart. Então, aqui, ó, vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Tá, variável A. Aqui é normal. Normal, contagem normal. E aqui é restart. Você vê quanta coisa tem aqui, pessoal? Quanto pano para manga tem aqui? Vamos primeiramente revisar aqui esses diagramas, porque eu fiz algumas mudanças. Eu quero deixar registrado aqui no vídeo para a gente aqui as mudanças que nós fizemos aqui. Então aqui teve algumas atualizações aqui. Então, são atualizações que eu fiz aqui na turma B. Então eu colori aqui os números aqui. Turma B não, né? Turma das 19 horas. Ok, acho que assim ficou mais fácil de enxergar o que acontece aí. Ok. Então tinha também alguns errinhos aí, né, que eu andei corrigindo. Então aí fica registrado aí o que foi alterado aqui na aula das 19 horas. Ok, aqui não mudou nada. Ok. Agora vamos fazer aqui a tabela para 3 bits. Vamos lá, Ctrl C, Ctrl V. Vamos pegar aqui o desenho aqui do counter de 3 bits. Ué. Ué, aqui ficou errado aqui. Ué, 2 bits decrescente. Esse daqui é o decrescente. Aqui é o decrescente de 3 bits. Agora aqui eu quero o crescente. Então vamos dar uma corrigida aqui nessas setas aqui. É o crescente. Aqui eu posso colocar naquela outra orientação aqui, né?
Ok. Então eu vou pegar esse daqui, que eu prefiro esse. Então aqui eu tenho 8 estados. Inserir linhas abaixo. Vamos lá, 4, 5, 6, 7. E aqui é 0. Ok, agora vamos acrescentar aqui as coisas. Aqui acrescentar uma letra aqui. Inserir. Coluna esquerda, aqui também, inserir coluna esquerda. Vamos aqui mesclar. E aqui também. Mesclar. Opa. E vamos deixar alinhado aqui porque a gente vai precisar das linhas que vêm para baixo aqui. Inserir linhas abaixo. Ok. Aqui a gente copia. Pronto, aqui já temos as 3 funções. E agora aqui, para finalizar aqui, vamos ver aqui o de 4. Não vou desenhar aqui não, tá? Porque é demorado. Ah, aqui também faltou aqui é Q2. Q2. E aqui Q2. Vamos reduzir aqui. Q2, Q1, Q0. Ok. Aqui agora a gente vai ter que reduzir bastante essas linhas. Isso aqui não precisa mais. Não precisa disso daqui. Excluir. Vou ter que diminuir ainda mais isso aqui. Ok, agora sim. E aqui faltou. Aqui é o de 3. Opa. Travou aqui, gente. E agora, o que eu faço aqui, pessoal? Deixa eu minimizar tudo aqui. Apareceu aqui uma janela aqui do Windows, aqui na frente aqui. Ok.
Vamos lá. Tô dando umas travadas aqui. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então aqui é zero. Então aqui vamos ter que reduzir essa fonte aqui. Deixa eu ver aqui, 18. Vou até tirar aqui porque não vai caber. Vai ter que ficar sem título. Ok, aí está. Então, aqui são as funções mais básicas aqui. Na próxima aula a gente vai ver modificações aqui dessas tabelas aqui. Mas isso aqui é o ponto de partida. A gente vai ver na próxima aula essas tabelas quando você tem variáveis de entrada também, porque aí vai ter bem mais linhas aqui. Mas esse é o ponto de partida, porque aqui já dá para sintetizar aqui, ó. Você já tem aqui, ó. As funções aqui. Então, a gente vai ver então, como é que faz a síntese da função a partir dessas tabelas aí. Então, pessoal, eu já dei dois slides que não tinha na turma anterior, mas aqui na próxima aula, próxima terça, eu começo daqui e mostro esses dois slides aqui que a turma anterior não viu. Aí, então, a gente já terminou aqui o conteúdo. O pessoal deve estar reunido aí elaborando a atividade 3. É por isso que eles não estão aqui agora. Foi até um vacilo meu, né? Eu não vou mais fazer isso, né? Deixar o deadline, que é o prazo, para pouco depois da aula, porque senão, né, a turma não vai ficar aqui. Então, as próximas atividades eu vou deixar para o deadline ser num outro horário, para não atrapalhar a aula aqui. Mas, seja como for, então. Vamos ficando por aqui. Vejo vocês na nossa próxima aula ou no próximo plantão de atendimento. Até mais, pessoal. Tchau.